É melhor não usar minhas armas aqui. A loucura da poesia por Fazil Farren. Sinceramente, não parece muito romântico. Para o trabalhar. Fico feliz por nunca ter aprendido a ler. Nem quero saber qual vai ser a próxima mudança de plantão. Da última vez que nos colocaram em Alfídaros, o guarda do primo do califa... Não, não, pera! Lembra? Jure isto! Não vai atravessar isso! Volta já aqui! Vou colocar sua cabeça no espelho! Fique e lute, verme! Tô te vendo! Foi bom! Mas pé no chão!
É melhor não usar minhas armas aqui. A loucura da poesia por Fazil Farim. Sinceramente, não parece muito romântico. Eu vou te matar! Essa carta menciona uma varanda particular de leitura. Pode ser que o leitor tenha pegado o livro lá.